E aí, família? Tudo pela ordem? Bom, eu espero que sim. Olha onde nós retornamos hoje. Lembra aqui deste local, pessoal? Que temos aqui, né, um quadrado aqui fechado de mata, como tá dando para vocês verem aqui, ó. E aqui neste meio existia uma casa de velório, né? Há muitos anos aí foi aqui uma casa de velório. Nós estivemos aqui, né, a pedido do seu Edivaldo. Lembra? O Edinho? Então, foi ele, né, que passou aqui esta localização para nós, pedindo, né, que a gente viesse aqui, porque aqui é, manifestações de espírito aqui nesse local viam, né, não só ele, como mais pessoas também. Se eu não me engano, tinha até um senhor também que a gente conversamos, eu acho que é o nome de seu Sebastião, eu acho que é esse o nome, tá, pessoal? Não vou me recordar muito bem aqui, que eles viam aqui, ó, vários caixões passando aqui, né? Então nós estivemos aqui, entramos aqui com o nosso Spirit Box, conseguimos aqui o contato, né? Parece que tinha 6 espíritos no local. Conseguimos o contato aqui com a dona Norma e tinha também aqui, né, o filho dela, Ronaldo, tá? Ele tinha 12 anos de idade. E ela ficou presa aqui por causa do filho dela. O filho dela também foi velado aqui nesta casa de velório e não conseguiu fazer uma passagem aí para um plano espiritual e ficou preso aqui. Então a Norma, né, quando ela veio a falecer, ela também ficou aqui presa, né, por devido a que o filho dela está aqui. Então, né, graças a Deus aí, os nossos mentores espirituais, nós viemos aqui neste local, conseguimos o contato, né, com a Norma, com o filhinho dela, e conseguimos aí encaminhar eles aí para um plano espiritual. Mas, porém, pessoal, ficou um espírito aqui. Será que a gente vai conseguir aqui uma comunicação, né, com o espírito que ficou aqui? Não sabemos se é um homem, se é uma mulher, se veio mais espírito para cá, né, depois desse tempo que a gente estivemos aqui. Eu não lembro ao certo quanto tempo faz, uns 2 meses, eu não sei bem certinho, tá, pessoal? Só sei que nós estivemos aqui, tinha 6 espíritos, 5 nós conseguimos tirar daqui, né? Então hoje nós retornamos e vamos tentar aqui o auxílio desse espírito que ficou. Como eu digo sempre, né, não se esqueça, chega na voadora e esmaga o like. Oi família, vamos dar início ao Spirit Box? Olá! Nossa, Adriana, é uma mulher que ficou. Verdade. Como que é o seu nome? Tem um senhor aqui também, eu acho, hein? Tem, sim, ela falou. Então fala seu nome. Fala seu nome pra gente. Helena. É Helena seu nome? O rapaz falou, né? Ela falou sim, né? Tá. Enquanto vocês estão aqui hoje? Quantos são? 2, né? Eu e esse senhor, 2. Então é você e esse senhor? Isso mesmo. Oi, Helena. Da outra vez que nós estivemos aqui, tinha 6 espíritos. Conseguimos encaminhar 5 e ficou 1. É você ou esse senhor que ficou? E por que que você não quis fazer aí, amiga, uma passagem para um plano espiritual? O que que aconteceu? Por que que você ficou preso aqui? Não consegui. Parece que é isso mesmo. Você era casada quando você era viva? Sim, parece. E você tinha filhos? Quantos filhos você tinha? Tinha 3. Então, quantos anos a senhora tinha quando a senhora faleceu? Acho que entendi, falando 54. E você foi velada aqui também? Sim. E por que que você ficou presa aqui neste local?
Nossa, não sei se eu entendi. Eu não sei se eu entendi certo, mas ela falou baixinho. Parece que no dia do velório derrubaram o meu caixão. É isso, Helena? Sim, derrubaram, né? Derrubaram. Então derrubaram o seu caixão aqui, no dia do seu velório? E quem que foi que derrubou o seu caixão? Mataram eu? Então você nunca morreu de morte natural? Tiraram a sua vida. Sim, tiraram. E você conhecia a pessoa que tirou sua vida? Conhecia. E quem era? Quem que era, Helena? Alguém da família? Era alguém da sua família? Mas por qual motivo? Ciúme. Isso. Isso. Ciúmes de quem? Era ciúmes de você? Meu filho, passa a favor. Ciúmes do seu filho? Meus filhos. Mas peraí, calma aí. Alguém tirou a sua vida por ciúmes dos seus filhos? Mas quem é essa pessoa então? Marido? Mas o Marido? seu. Isso, marido, marido dela. Mas esses filhos não era dele também? Não, cara. Ah, então ele era padrasto dos garotos, dos meninos. É isso? Ele era padrasto, então, dos piá que você tinha. Era. E ele ficou com Nossa. ciúmes de você com eles. Isso sim, cara. Isso Nossa. Mas vem mesmo. aqui. Quando ele casou contigo, não sei se vocês chegaram a casar ou não, mas ficaram juntos. Ele já sabia que você tinha os filhos, não sabia? Então, e por que que ele veio aí ter ciúmes, né? Ela falou que não casou, ficaram juntos mesmo na hora que você estava falando. Mas por que a senhora não deu atenção aí ao seu esposo? Ele achava que a senhora estava dando mais atenção aos seus filhos. Oi. E os seus filhos tinham quantos anos? Já era rapaz? Claro. Nossa. E ele chegou a ser preso? Acho que Parece que não, não. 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 Ah, por isso que ela falou, ninguém descobriu? Ninguém descobriu. Então ninguém descobriu que foi ele. Caramba! Tá. E a pessoa que derrubou o seu caixão aqui no local? Quem foi? O seu caixão ele foi derrubado aqui por propósito ou foi acidentalmente? Deixa eu te perguntar. Ô Helena, se você falou que ninguém descobriu que era o seu marido que tirou a sua vida, ele participou do seu velório? Ele veio Nossa. sim. Então ele esteve no seu velório. Fez tudo a drama, tudo certinho. Ele chegou a chorar no seu velório?
Como que era o nome? Como que era o nome dele? E hoje ele é vivo? Hoje ele é vivo ou ele é morto? Ele não. Então, é morto. Ele não é morto. Então hoje ele também já é falecido. Depois que ele faleceu, vocês não tiveram mais contato? Não. E os seus filhos, todos é vivo hoje? Sim. Que bom, né? E você consegue perdoar ele por ter feito isso com você? Não Começou sei. o senhor querendo falar É, também, né? já começou a falar no começo, né? Agora ele tá. Da outra vez que nós estivemos aqui, você estava com muita raiva dele? É, a gente vai pedir um pouquinho da sua licença aqui pra gente tentar o contato com esse senhor aqui, tá? Pra que ele possa, falar com a gente, tá bom? Dá um pouquinho da sua licença pra nós. Já a gente volta a conversar com a senhora aqui. A gente já finaliza na senhora aí, tá bom? Ó, amigo, pode vir aqui, amigo, falar com a gente. Quer falar alguma coisa para nós aqui? Pode ficar à vontade. Nós estamos aqui para ajudar. Como que é o seu nome? Eu sou Dionísio, amigo da Helena. Então, vocês já se conheciam antes? Vocês se conheciam antes ou vocês se conheceram aqui? Da onde que o senhor veio? Que o senhor veio para cá? Porque da outra vez que nós estivemos aqui, o senhor não estava aqui, né, amigo? Faz tempo que o senhor é falecido? Mas o dia que nós estivemos aqui, o senhor não estava aqui. Aonde que o senhor estava? O senhor foi casado? Sim, foi casado. E a esposa do senhor hoje ela é viva ou não? Ela é, isso mesmo. Teve filhos? Dois filhos? Eram homens? Eram mulheres? Duas Duas mulheres. mulheres. Então eram duas mulheres. Hoje essas mulheres aí, elas já são adultas. Elas já são mulheres. E por qual motivo que o senhor não conseguiu estar fazendo uma passagem para o plano espiritual? Eu tinha muito apego à minha família, ele parece que ele falou. Então o senhor não conseguiu fazer uma passagem para um plano espiritual apego aí às suas famílias. Era assim. E hoje, o senhor está preparado para sair daqui, meu amigo? Estou, né? Parece que falou, né? Vocês já conseguiram ver nossa mentora aqui? O senhor sabe dizer para nós, quanto tempo faz que o senhor é desencarnado? Tá certo. O senhor quer deixar aqui um recado para alguém? Nossa, água, parece que ele pediu, né? Nossa. É água que o senhor pediu? E a vela também, parece que falou. Parece que ele tá querendo água e vela. O senhor está querendo, então, água e vela. Isso aí mesmo. Nós vamos colocar aqui água e vela para o senhor, tá? E para sua amiga também, a sua que está aqui.
Tá certo? O senhor quer pedir perdão para alguém? Quero pedir perdão para minha família, né? É isso mesmo, eu ia falar, você falou primeiro. Por eu morrer. Então tá certo, meu amigo. Nós vamos aqui vibrar pro senhor, tá? Nós vamos aqui finalizar também o nosso contato aqui, dona Helena, pra gente colocar aqui a água e a vela que vocês estão tanto querendo, tá certo? Muito obrigado pela sua comunicação, tá? Ô Helena, pode se aproximar aqui da gente de novo. Vamos finalizar aqui a conversa. Estou aqui, ela falou, né? Você quer deixar recado para alguém? E perdão, quer pedir para alguém? Tá certo. Nós vamos aqui colocar a água, a vela aqui para vocês, tá bom? Nós vamos finalizando essa nossa conversa aqui, né? Esse nosso contato. Agradecemos aqui mais uma vez, tá? Por vocês aceitarem a gente aqui, por vocês virem, né? Se comunicar com a gente. Agradecemos aqui mais uma vez aqui o mundo da espiritualidade, né? E vamos aqui então entrar com as nossas orações aqui. A gente pede nesse momento que vocês deixem para trás aí tudo quanto é mágoa, que vocês possam ter de alguém, tá? Qualquer apego que vocês possam ter aqui, né? Dessa antiga casa de velório que tinha aqui, né? Tenho certeza que todos vocês foram velados aqui, então talvez vocês tenham aí um certo apego aqui neste local. Então, eu peço que vocês deixem para trás tudo isso, que vocês possam estar fazendo uma passagem para um plano espiritual. Aproveite, né, esta oportunidade que nós estamos dando aqui para vocês, mais uma vez, né? Então, a gente pede que vocês consigam fazer esta passagem, tá? Segure na mão dos nossos mentores, socorristas de luz, nossa mentora Sui, tá? E eu tenho certeza aí que eles vão conduzir vocês a esta passagem para um plano espiritual. Essa é a minha vontade, a vontade aqui da Luciana e de todos os nossos seguidores. E a gente pede aqui, tá? Do fundo do coração que vocês vão com Deus, meus amigos. É isso aí, família abençoada. A gente vai estar fazendo as nossas orações. Faça as orações de vocês também. Deixa o amém nos comentários para estar fortalecendo as nossas orações. E com certeza nossos irmãos perdidos e a gente aqui vai estar agradecendo vocês de coração. Ó, estimada mentora espiritual, fiel e amiga enviada do Senhor, muito obrigado por ter nos escolhido nesta sublime tarefa de influenciar esses nossos irmãos na caminhada em direção à luz. Nós podemos até não te ver, mas sentimos a sua presença na nossa vida, que se manifesta através das nossas intuições. Sei que não mede esforços em nos ajudar. Teu trabalho é incessante, está sempre ao nosso lado, nos protegendo diariamente, sustentando-nos em pés nas provas desta vida. Nós pedimos a Deus, nosso Pai, amigos e orientadores do mundo espiritual aqui presente. Nós viemos em paz. Não deixe que o ódio, nem o rancor, ou qualquer outro tipo de mágoa lhe traga tanto sofrimento. Deixe todo este apego que vem prendendo vocês neste local. Aí você receberá o apoio e a orientação dos espíritos superiores, reencontrando desta forma, através da luz, o verdadeiro caminho para a paz e para a evolução espiritual. Eu peço que vocês recebam essas nossas vibrações de corações abertos, porque queremos ver vocês todos felizes. Esses são os nossos desejos. Eu peço que vocês vão com Deus, meus amigos. É isso aí, família abençoada. Acabamos de fazer as nossas orações. Espero que vocês tenham fortalecido aí também.
Agora vamos entrar em contato com a nossa mentora Sui e vamos ver quantos irmãozinhos conseguimos encaminhar hoje. Só lembrando, família, não saiam daí do vídeo, porque a gente vai estar retornando e eu vou estar falando o nome das pessoas que pediram oração. Mentora, por favor, a gente pede o auxílio da senhora para que a senhora possa vir nos auxiliar e nos responder quantos irmãozinhos conseguimos encaminhar hoje. Parece que foram os dois encaminhados. É isso, mentora? Sim. Ai, sim. Glória! Foi sim. Olha aí, sim, encaminhado. Ai, Senhor maravilhoso, Olha aí. glória a Deus, Os meu dois Pai. espíritos, né? Ai, Aqui gratidão. resgatados, cara. Que legal Que aqui. maravilha, meu Deus do céu. Benza a Deus aí, né? Amém, amém. Gratidão. Nossa. Mais uma vitória conquistada, glória a Deus. Gratidão. Mentora, já quero agradecer a senhora de coração, gratidão mesmo, por a senhora sempre estar nos acompanhando, nos auxiliando e principalmente encaminhando nossos irmãozinhos com mais uma vitória, em nome de Jesus, gratidão. E já quero também agradecer ao nosso Senhor Jesus Cristo, porque se não fosse ele, isso daqui jamais estaria acontecendo. Gratidão de coração, família linda, já a gente volta. E aí, família abençoada, tudo certo? Tudo pela ordem aí com vocês? Bom, eu espero que sim. Vamos aqui agradecer o Papai do Céu por mais esta oportunidade de vida. Obrigado, meu Deus, por mais este dia. Eu quero agradecer aqui todos vocês que estão ajudando a gente nesta campanha, levando o alimento, levando a cesta básica para essas pessoas que hoje se encontram aí sem a possibilidade, né, de estar comprando. Então, a gente conta aqui com todos vocês, pessoal, com todos vocês, família, porque nós precisamos aqui da sua ajuda, né? Então, qualquer quantia que vocês puderem estar enviando, né, para nós, para a gente poder fazer a compra dessas cestas básicas, será bem-vinda, tá? E desde já eu deixo aqui o meu agradecimento em nome de todas essas pessoas, tá bom, pessoal? Muito obrigado mesmo de coração. Para você que quer fazer a doação, está aqui, ó. Temos aqui o número do Pix, que é o número desse celular, e temos também aqui, né, o número da Caixa Econômica. Para você que não consegue fazer o Pix, então passa aqui, né, pela Caixa Econômica, tá certo? Qualquer quantia, né, Luciana, será bem-vinda aí. Com certeza. E para você que não se encontra em condições de estar fazendo o Pix ou estar fazendo o depósito lá na Caixa Econômica, não tem problema. Deixando o like e Exatamente. assistindo o vídeo inteiro já é uma grande ajuda aí para a gente. A gente vai poder estar indo cada vez mais longe, né? E o YouTube vai estar indicando o canal para mais pessoas. Exatamente. E aí a gente pode fazer essa parte aí. Você que hoje também não se encontra, né, em condições de estar ajudando, a gente vai fazer essa parte aí para vocês, tá certo? E eu tenho certeza que Papai do Céu vai estar te abençoando de qualquer forma, porque Papai do Céu sabe as condições de cada um. Valeu, família? Bom. Vamos lá, eu quero agradecer aqui vocês de alguma forma poder estar colocando a gente dentro da casa de vocês. Gratidão por isso, né? Gratidão por de alguma forma a gente estar aí dentro da casa de vocês. Valeu? Muito obrigado de coração. Ó, vamos lá entrar aqui com nossas orações. Vamos aqui, né, saudar o Papai do Céu. Vamos aqui, né, pedir nas nossas orações. Vamos agradecer nas nossas orações, tá? Faça aí, pessoal, o seu agradecimento ao Papai do Céu, primeiramente pela vida. Depois, pessoal, pela saúde, né? A nossa saúde, ela é muito importante, tá? Ela é quase que em primeiro lugar. Primeiro lugar, vamos agradecer a vida, né? Porque se estamos vivos, é porque Papai do Céu nos deu essa oportunidade, não é verdade? Então, agradeça a vida, agradeça pela saúde, tá? E agradeça pelo que você já tem. Eu tenho certeza, você agradecendo, Papai do Céu, ele vai estar te abençoando a cada dia que você consiga ter mais, tá bom? Se você hoje tem um carro, você tem uma empresa, então o Papai do Céu vai estar abençoando que você tenha mais. Se você não tem, Papai do Céu vai estar abençoando que você há de ter. Tá certo? Vamos lá? Vamos entrar aqui com nossas orações? Salve família linda, abençoada, tudo bem com vocês? Bom, para quem está chegando agora no canal, prazer, meu nome é Luciana, seja bem-vinda, seja bem-vindo. Espero que vocês estejam gostando do nosso trabalho. Em primeiro lugar, já quero agradecer a Deus por mais uma oportunidade de estar aqui ajudando nossos irmãozinhos. Já quero agradecer a nossa mentora Sui, nossos anjos de guarda, nossos anjos de luz. Já mandar um forte abraço, um beijo no coração de cada um. E agradecer às pessoas que estão se tornando membro aí do canal, já tá dando uma força aí pra gente.
Que Deus abençoe a cada um de vocês. E eu vou estar falando o nome das pessoas que pediram oração. Vamos aproveitar esse momento, vamos estar fazendo uma corrente para que Deus possa estar abençoando a vida de cada um de nós. Rita Maria Berto, do Nascimento, pede oração e ela mora em Curitiba, Paraná. Eunice Maria Buchede Alves pede oração para ela e para o filho. Denilze Tachek pede oração e ela mora no Rio de Janeiro. Darlene Graça pede oração para ela, para Dorami Graça da Cruz, Alberto Carlos da Cruz Chimene, Gilberto Aparecido da Cruz Chimene, Dorivan da Cruz Pires dos Santos e Dilene Jaques da Cruz. É isso aí, família abençoada. A gente vai estar fazendo as nossas preces, as nossas orações, para que Deus possa estar enviando seus anjos da guarda, seus anjos de luz, para estar fazendo um milagre na vida dessas pessoas, um milagre na vida de vocês, um milagre na nossa vida também. Vamos dar início às nossas orações. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Senhor Deus, Tu és divino, Tu dás a vida em plenitude àqueles que Te buscam. Por isto hoje, Senhor, de um modo especial, queremos pedir a cura de todo tipo de doença, principalmente daquelas que nos afligem neste momento. Nós sabemos que não queres o nosso mal, não queres a doença em nossa vida, queres somente a saúde. Opera em nós, Senhor, uma profunda cura espiritual. E se for da Tua vontade também, uma cura física. Que através destas nossas orações, o Senhor possa enviar Seus anjos de luz, médicos espirituais para a cura de todos nós. Aumenta a nossa fé no Teu poder, Senhor, que já estão tão enfraquecidas. Nós acreditamos no Teu poder e já agradecemos humildemente por toda a obra que está realizando e já realizou em nossos corações e em nosso corpo. Neste momento, Senhor, quero apresentar todas as pessoas que pediram orações. Tu conhece cada um deles. Sabe as provações pelas quais estão passando. Tem misericórdia, Senhor. Vem em socorro também dessas pessoas que padecem enfermidades. Senhor, cura-nos em qualquer que seja nossa dificuldade. E desde já, nós Te agradecemos. Aleluia, assim seja. Amém. É isso aí, família abençoada. Acabamos de fazer aqui as nossas preces, as nossas orações. Eu espero que vocês tenham feito as orações de vocês, tá? Aonde vocês estiverem, na casa de vocês, no trabalho, porque eu tenho certeza que Papai do Céu, Ele vai enviar os seus anjos para fazer uma visita para vocês, tá certo? Eu tenho certeza que Ele vai estar abençoando vocês, tá bom? Bom, família, eu vou deixando aqui, né, o meu tchau, a minha gratidão a todos vocês, né? Muito obrigado por vocês ficarem com a gente até agora e eu espero vocês no próximo vídeo. Se assim, Papai do Céu permitir, Ele vai permitir. Gratidão. Até lá. É isso aí, família abençoada. Já quero agradecer o carinho de vocês, a corrente que vocês fazem para estar fortalecendo as nossas orações. Que Deus abençoe a cada um de vocês. Já vou deixar meu abraço bem carinhoso para cada um e até o próximo vídeo. Tchau.